Olá, meninas e rapazes também que acompanham o canal. Tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. No tutorial de hoje, eu vim trazer para vocês o desenvolvimento do nosso shortinho tela, o nosso famoso shortinho tela lá no Instagram, Natália do Vale Oficial. Então, esse shortinho aqui, nós vamos desenvolver no tutorial de hoje, mediante a nossa base, a qual eu ensinei no vídeo anterior. E se você não assistiu ainda, eu vou pedir a você que volte no vídeo anterior. Eu vou deixar o link aqui embaixo na descrição desse vídeo para que você assista e desenvolva primeiramente essa base aqui, ó. Que é a base a qual a gente constrói tanto esse shortinho como a calça, que eu vou ensinar no próximo vídeo após esse. A gente pode construir também a saia, e da saia a gente pode confeccionar o vestido. A gente também pode fazer jardineiras, ou com esse shortinho transformar em macacão, ou com a calça também, em macacão ou jardineira. Veja quantas opções a gente tem de construção de peças de roupa com uma simples base, né? Isso tudo porque a gente pode fazer ela ajustável, né? De forma única. Então, se você quer desenvolver essas peças, quer aprender a fazer essas peças, então vai lá nesse vídeo da base, produz a sua base, deixa prontinha para a gente desenvolver as peças. E se você vai querer fazer todas as peças, você já pode fazer várias bases, ok? Porque eu vou ensinar todas essas a vocês. Então, nesse de hoje aqui vai ser o shortinho, porque esse daqui é o campeão de pedido de vocês, viu? Vocês me pedem demais o tutorial desse short. Então, se vocês querem, vocês pedem, claro que eu vou trazer. Então, aqui, a gente tendo já a nossa base pronta, como é que a gente vai fazer para começar a desenvolver o short? Primeiramente, o que a gente tem que fazer é contar quantos bloquinhos de tela a gente tem aqui, ó, na nossa volta todinha. Eu vou virar aqui para ficar mais fácil de eu mostrar para vocês. Eu contei aqui os meus bloquinhos e eu tenho aqui 49 desse lado e 49 desse. Como é que você faz para descobrir? Simples, você vai contar toda a sua volta. Exemplo, se deu 200 na sua volta, 200 dividido por 2, porque são duas pernas de short, então você tem que dividir por 2. Você vai colocar 100 gominhos de um lado e 100 gominhos do outro. Aqui a minha volta deu 198. Por isso que eu dividi por 2 e deu 49 para esse lado e 49 para esse, ok? Então, e aí você vai delimitar, né, a metade da frente e a metade de trás, que é onde você vai fazer o canal do seu short, que é isso aqui, ó, o canal, tá vendo? É o que delimita as duas pernas, é o que separa. Então a gente vai desenvolver isso aqui, ó, vou ensinar vocês a fazer isso aqui para o short ou a calça de vocês ficarem com o fundo, com o gancho perfeito na separação das pernas e não ficar aquele short ou aquela calça assim, ó, encolhido, como muita gente faz aí peças de crochê, que quando veste fica aquele fundo encolhido. E isso simplesmente foi só um erro, assim, ó, na confecção do gancho. Então, vou ensinar vocês a não cometer esse erro, ok? A gente vai desenvolver certinho o nosso short. Comece aí, ó, pegue sua base, conte a sua volta, contou? Agora você pega aqui. Se você não passou o cordãozinho, você pode marcar aqui em qualquer lugar, porque a partir daqui você vai delimitar a frente e o fundo. Se você já marcou o cordãozinho, você desce aqui onde está o cordãozinho e acha a carreirinha do meio. Quando você achou a carreirinha do meio, você bota uma presilhinha, um clipe, né? O que você tiver de marcador pro seu crochê, qualquer coisa que você tiver. Se você não tem nada, então pega, ó, pega uma linha, corta um pedacinho ou uma fitinha de cetim e chega aqui no local, ó, e puxa a fitinha e dá um nozinho só para marcar que aqui é o ponto do meio, ok? Não fica sem marcar porque você não tem argolinha, não. Pode marcar com a fitinha, com a linha mesmo, qualquer coisa. Então, marquei aqui, contei para o lado de cá, eu tenho 49, daí eu marquei aqui, quando eu cheguei em 49, aí eu conto o lado de cá também tem 49. Então, aqui eu sei que é o meio da frente e aqui é o meio do fundo, ok? Então, nós vamos começar aqui pela lateral. Aqui eu vou fazer aqui, inserir a emenda do nosso fio, lembrando que eu tô utilizando o mesmo fio, gente, da base, com três pontas. Eu tô com a agulha aqui número 2, mas você pode fazer com agulha número 2, número 2,5 ou número 3. Depende do fio que você use, ok? Se você gosta do ponto mais folgadinho ou mais apertadinho.
E essa linha também aqui é a Camila, como eu já falei no vídeo da base. Tô repetindo aqui, a cor dela é a 25, 25 e o tex dela é o 145, viu, gente? Eu tô utilizando três pontas igualmente, tudo igual eu fiz a base, para não dar diferença agora no final do nosso vídeo. Eu venho aqui para a lateral do meu trabalho, ó, aqui é o centro, eu venho aqui na lateral e vou inserir a ponta do nosso fio de forma que fique discreto, né? É, simplesmente vocês vão fazer isso, ó. Vocês vão fazer a laçada que vocês já fazem. Para poder começar qualquer trabalho que vocês começam, essa laçada simples, ó, não importa como é que você faz. Eu faço assim girando a agulha, mas vocês já têm o jeito de vocês fazer. É só essa laçadinha aqui, ó. Só isso. Então eu fiz a laçada, eu venho aqui em qualquer local aqui, não contei ponto não, viu, gente? Eu pego em qualquer local aqui, ó, da minha lateral. Qualquer um, eu insiro minha agulha e aí eu venho aqui, ó, na laçadinha que eu deixei pronta. Insiro a agulha nela e venho aqui, puxo aqui, ó. Ok? Só isso. Ficou um pouco fora de foco. Pronto, pegar o foco para vocês novamente. Daí aqui eu inseri aqui, eu venho agora, ó, e puxo aqui, ó, três, ó, ponto baixíssimo para poder ficar a união. Subo três correntinhas. Vai ficar como se fosse um ponto alto. E vou fazer mais duas, que é essa partezinha aqui, ó. Ok? Ficou um total de cinco correntinhas. Daí eu venho fazer o meu primeiro ponto alto aqui em cima do ponto alto anterior, que tá, né? O seguinte, aliás, né? O anterior é o seguinte. Pra gente começar a fazer nossos bloquinhos de tela. E olha aqui, ó, a ponta como ficou da linha. Tá vendo? Ó, como fica super discreto, ó. Depois eu vou pegar essa ponta aqui e vou caminhar com ela aqui por dentro do ponto. Não vai parecer emenda nenhuma, vocês veem aqui, ó. Deixa eu aproximar aqui. Bem magrinho, tá vendo? Ó. Então agora aqui eu vou só fazer meus pontos tela, que é, ó, duas correntinhas. Venho para cima do ponto alto. Faço outro ponto alto. Duas correntinhas. Novamente vou para o próximo. Aqui a gente vai trabalhar o ponto tela normal, como a gente já fez a nossa base, ok? Aqui como tá, ó, exatamente igual. Daí eu vou vir e vou caminhar até aqui, ó, onde tá a nossa argolinha. Quando chegar aqui, eu vou mostrar a vocês como é que a gente vai fazer na construção do nosso shortinho. Então, vamos fazer aqui a nossa ponto tela até chegar aqui, ok? Vamos lá. Aqui agora eu cheguei já no local onde tá a nossa argolinha, ó. Ela tá aqui nessa casinha. Então, essa que tá aqui, ó, a gente pega normalmente. Deixa eu virar o lado da agulha aqui, gente, que eu tô com a parte da cabeça mais larga. Pronto. Então, a gente vem aqui, ó, nessa, pega normal, viu, gente? Ó, nosso ponto tela. Faço minhas duas correntes, tá vendo? A argolinha tá aqui, em vez de eu vir para o de cá fazer o ponto alto, eu vou fazer aqui, ó, onde tá a argolinha. Se eu quiser aqui, eu posso remover essa argolinha já para ela não me atrapalhar agora, que eu já sei que eu já cheguei, né? Então, eu tô aqui, eu venho aqui dentro, ó, é dentro da casinha que eu tô. Eu faço um ponto alto, observe que eu fiz a correntinha, eu botei um ponto alto aqui, fiz duas correntinhas e botei um ponto alto aqui dentro. Agora eu vou fazer duas correntinhas e vou fazer outro ponto alto aqui dentro também, ó, tá vendo? Eu vou fazer tipo um Vzinho aqui dentro desse bloquinho, ó, fiz um Vzinho. Agora eu faço duas correntinhas e venho para esse ponto alto, aí eu vou fazer aqui em cima dele. E agora eu vou seguir normalmente o meu trabalho. Observe que ficou um V aqui dentro, ó, dessa fileira, que foi a fileira que eu marquei. Quando eu chegar nessa parte aqui de cá, é a mesma coisa que eu vou fazer. Vou fazer exatamente igual que eu fiz aqui, ó. E agora eu vou seguir, ó, duas correntinhas, venho para o próximo ponto alto. Vou fazer meu ponto tela normalmente, entendeu? A única modificação é nessa parte aqui e na parte de cá, que é onde vai ser o canal. Então agora eu vou vir aqui agora todo o percurso. Só trabalhando a minha tela, como eu já trabalho. Ó, venho agora para o próximo, insiro a agulha, puxo a laçada
e faço o meu ponto alto normal. Ó, tá vendo? Agora aqui eu já tô seguindo normal. Eu vou vir fazendo aqui o ponto tela normal até chegar aqui para eu repetir, ok? Isso aqui, ó, eu espero que não ficou dúvida, né? Que só vocês iam olhar aí vocês já conseguem fazer, não é? Que é bem simples, ok? Então vamos continuar aqui a volta. Aqui agora eu cheguei novamente, ó, onde tá a nossa argolinha na parte de trás. Eu vou fazer exatamente igual eu fiz lá, ó, no ponto alto que tá aqui. Eu faço o meu ponto alto, faço minhas duas correntinhas e daí, em vez de vir para o próximo ponto alto, eu vou trabalhar aqui onde tá essa argolinha. Então eu já sei que eu cheguei na casinha, eu posso remover a argolinha, né? Então aqui eu vou fazer, ó, na casinha, tá vendo? Vou fazer o nosso Vzinho, que é um ponto alto, duas correntinhas e mais um ponto alto dentro da mesma casinha. Daí agora eu sigo o nosso percurso só fazendo nossos pontos telas, ó, duas correntinhas e venho para cima do meu próximo ponto alto, né, que é esse daqui. E essa parte aqui, gente, é a parte da correntinha, ó, de emenda do nosso short, tá vendo? Ó, aonde foi feito todas as emendas, super discreto. Então aqui agora eu venho em cima do ponto alto e fiz nosso ponto alto. E vou seguir aqui agora, ó, trabalhando ponto alto em cima de ponto alto e fazendo nossos pontos telas, ok? E vai ficando assim, ó. Tá vendo? Novamente, ó. E vou vir aqui o percurso até chegar aqui onde eu comecei pra gente fazer a nossa emenda e subir a nossa próxima carreira. Vamos lá. Aqui agora eu cheguei no final da nossa carreira. Todas as próximas carreiras, quando a gente chegar no final da carreira, a gente vai fazer desse mesmo jeito que eu vou mostrar agora a vocês. Todas as vezes que finalizar a carreira, ok? Vocês vão vir aqui, ó, e vai contar três correntinhas, ó. Uma, duas, três. Na terceira, eu insiro a agulha, puxo a laçada e faço um ponto baixíssimo aqui de união. Ok? Todas as carreiras nós iremos finalizar assim. E todas as carreiras nós iremos iniciar também assim, fazendo cinco correntinhas, ó. Eu fiz uma, duas, três, quatro, cinco. Cinco correntinhas. Daí eu começo a fazer aqui ao lado os nossos pontos tela. Será somente isso, na hora de terminar e na hora de iniciar a carreira, ok? Então aqui agora eu tô fazendo já meus pontos telas. Igualmente eu fiz todos os outros. Ficou uma laçada, deixa eu voltar para pegar. Ok? Então vocês já sabem como começa e como termina as carreiras. E aqui eu vou vir fazendo ponto tela até chegar aqui, ó, onde a gente fez, tá vendo? Aquela parte do gancho, para mostrar a vocês como a gente continua. Vamos lá. Aqui agora eu cheguei onde a gente fez aquele Vzinho, ó, tá vendo? Então, aqui eu venho e faço exatamente igual de fazer o meu ponto alto sobre o ponto alto, formando o bloquinho da tela. Faço duas correntinhas e agora eu tô aqui no V, ó. Eu vou vir aqui nesse ponto alto do V e vou fazer um ponto alto em cima dele. Ok? Agora eu faço duas correntinhas. E aqui dentro do V, ó, eu vou fazer um outro V. Daí eu fiz um ponto alto, faço duas correntinhas e vou fazer mais um ponto alto dentro daqui do V, ó. Ok? Agora eu faço duas correntinhas e vou pegar aqui, ó, em cima do ponto alto do V também. E agora eu já sigo meus pontos telas normais, ó. Duas correntinhas, venho em cima aqui desse ponto alto, que é aqui dessa linha, ó. Venho em cima dele, faço meu ponto alto, duas correntinhas, venho para o próximo, faço ponto alto, duas correntinhas, opa, vou para o próximo, e assim eu vou seguindo, ó. Todas as vezes que vocês chegarem em cima do Vzinho que a gente fez, que é o Vzinho do canal, do short ou da calça, a gente vai trabalhar desse jeito. Deixa eu colocar aqui assim para vocês visualizarem, ó. Deixa eu puxar aqui assim, só para vocês terem mais uma melhor visualização. Tá vendo? Ó,
ponto alto em cima de ponto alto, formando Vzinho. Quando chegou aqui no Vzinho, ó, eu fiz outro Vzinho dentro dele, sendo que nos dois pontos altos do V, eu fiz também o um ponto alto. Então, toda vez que vocês derem a volta aqui na frente, no fundo, a gente vai fazer exatamente igual. A gente coloca o ponto alto aqui em cima ou aqui, e dentro do V, a gente faz outro V e coloca o ponto alto aqui, outro aqui, e assim vai seguindo, tá vendo? Então, eu fiz isso aqui. Quando eu vier aqui o percurso e chegar aqui, eu vou fazer exatamente igual que eu fiz aqui agora. Eu vou fazer aqui. Daí, eu vou vir. Quando chegar aqui, eu vou fechar a união aqui da carreira, exatamente como eu mostrei essa. Eu vou unir aqui e vou começar a próxima exatamente como eu comecei essa, certo? Essa parte aqui que eu tô falando com vocês, que é sempre o Vzinho dentro do Vzinho. É para ficar assim, ó. Vocês vão seguir aí todas as carreiras fazendo, tá vendo? Aqui tá o primeiro Vzinho. No segundo, observe, ó, ponto alto em cima do ponto alto do Vzinho e o de cá também. E dentro do Vzinho, outro Vzinho. Aí a próxima carreira foi a mesma coisa, ó. Tá vendo? É só repetir, ó, a próxima. Vocês estão compreendendo? Se não tiver, deixa aí nos comentários qual é a dúvida. Viu? Para eu tentar esclarecer com vocês, porque é exatamente repetir. A gente só vai repetir as carreiras agora, ok? A gente só vai repetir isso aqui, ó. Em todas as carreiras que a gente fizer, a gente vai repetindo isso aqui, até chegar na altura de fazer o nosso gancho, ok? Vamos lá. Bem, pessoal, aqui agora eu já fiz várias carreiras e cheguei aqui na quantidade que eu desejo. Então, eu vou encerrar aqui essas. Vou finalizar aqui como a gente já estava finalizando, com um ponto baixíssimo, uma correntinha. Daí eu venho aqui, corto a linha, puxo aqui para sair a laçada, né? Puxo o fio para poder o nó aqui fechar. E aí eu vou pegar essa ponta e vou caminhar com ela aqui por dentro dos pontos, né? Como a gente já faz o nosso arremate de pontos, como você já trabalha aí com seu, esse daqui ficou bem apertadinho. Deixa eu inserir em outro. Como você já trabalha aí fazendo seus arremates, daí você faz igualmente. Só fazendo isso aqui, ó. Você vai em um ponto e outro que você consiga inserir a agulha. E aí você vai puxando a laçada e puxando para dentro. Se você quiser, você pode deixar essa ponta aqui bem maior e passar em uma agulha de tapeceiro e depois vir aqui caminhando por dentro, entendeu? Aqui depois eu vou caminhar mais com ela até ela ficar invisível, porque aí caminhando com ela aqui, depois ela fica assim, ó, invisível. Tá vendo? Aqui ela tá aparecendo, mas ela vai ficar invisível. Esse local aqui foi o local. E aí eu tenho aqui a quantidade de carreiras que eu fiz, ó, como eu falei a vocês que eu ia fazer e voltava. Ó, eu fiz aqui, vou contar para vocês, porque vocês vão fazer aí no de vocês essa mesma quantidade, independente do tamanho do short que você vá fazer. Vai ser essa mesma quantidade de carreiras, ok? Porque a proporção da largura que é diferente em relação ao tamanho. Então, aqui, ó, essa carreira aqui é a normal, começo a contar dessa. Então, eu fiz uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Eu fiz sete carreiras com o Vzinho central aqui. Então, vocês vão fazer sete carreiras aí. E eu vou aproximar aqui para vocês verem bem, ó. Tá vendo que não tem dificuldade nem segredo, é só um Vzinho dentro do outro. E sempre que tiver na carreira de cima, lembrar de que nas perninhas do V você faz o ponto alto e dentro do V você coloca outro V. Só lembrar isso, eu fiz aqui, ó, na parte de trás e na parte da frente. E assim você já percebe que já fica delimitado, ó, que aqui é uma perna do short e aqui é outra, porque ele fica assim, ó, já querendo formar, né? O nosso canal do short. Daí eu cortei aqui agora, como vocês viram, e agora eu vou trabalhar aqui, ó, nesse meio, fazendo a união com esse, para a gente fechar aqui o canal do short. Daí eu vou pegar a minha linha novamente, a qual eu cortei agora aqui. Eu vou dar uma laçada, igual eu ensinei a vocês há pouco, para a gente iniciar o trabalho. Dei minha laçada aqui, ó.
Normalmente vocês fazem aí a de vocês, façam a de vocês como vocês já faz, ok? Daí eu vou vir aqui, ó. Deixa eu botar esse para dentro aqui para não atrapalhar a visão de vocês. Eu vou vir aqui, ó, no local onde eu fiz os vizinhos e vou vir aqui, ó. Esse é o V, ó. Tá vendo? O último. Eu vou vir nele e vou pegar aqui na perninha, ó, do ponto alto do V, tá vendo? E aí eu venho aqui nessa laçadinha que eu fiz para inserir a agulha e vou puxar aqui ela aqui, ó. Ok? Só isso. Aí vou fazer um ponto baixíssimo, ó. Deixo essa ponta aqui que depois a gente esconde ela, arremata. Então eu coloquei ele aqui. Agora eu vou fazer, ó, uma, duas, três, quatro, cinco. Cinco correntinhas. Faço a minha laçada na agulha e venho aqui para a outra perninha do meu V para fazer o meu ponto alto, ok? Daí eu vou fazer aqui. E vai ficar assim, ó, que a gente vai formar um canal aqui agora. Daí ficou assim, é só um ponto dela. Aí eu vou virar aqui o meu trabalho, ó, porque eu vou fazer várias aqui, várias carreirinhas, só com um quadrado de tela. Então eu viro agora o trabalho, ó, eu virei aqui e ficou assim. Daí agora eu vou fazer aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco, ok? Aí eu vou vir para cá e vou contar aqui, ó. Uma, duas, três. Na terceira correntinha eu venho e faço um ponto alto. Daí ficou assim, já, ó. Aí como é que eu vou fazer? Eu vou virar novamente. Eu tô aqui, né? Eu vou virar novamente o meu trabalho para que ele fique desse lado. E agora eu vou fazer aqui cinco correntinhas novamente, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, ok? Daí aqui agora eu vou contar novamente três correntinhas, ó. Uma, duas, três. Na terceira eu insiro e faço um ponto alto. E ficou assim já, ó. Tá vendo? Três gominhos. São cinco, viu, gente? Eu vou virar novamente, ó. Virei. Daí aqui agora eu vou fazer cinco correntinhas de novo. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vou contar aqui para a terceira correntinha eu fazer o meu ponto alto. Tá um pouquinho fora de foco, né, gente? Deixa eu tentar colocar o foco para vocês. Pronto. Aí aqui, ó, eu vou contar novamente a terceira correntinha, uma, duas, três. Então é aqui, nessa daqui, na terceira. Deixa eu pegar na alça certa. Vou fazer meu ponto alto. E aí eu tenho que virar mais uma vez. Aí você tem que virar a peça toda, né, para poder você ficar na posição correta. Aí eu virei. E eu tô aqui com quatro bloquinhos, ó. Só falta um pra gente fazer o arremate do canal aqui do short. Ó, um, dois, três, quatro, cinco. Dou a minha laçada, vou contar três correntinhas, uma, duas, três. Na terceira eu faço meu ponto alto, ok? E aqui agora a gente já fez o canalzinho do fundo do short. Daí eu tenho que emendar aqui, ó. Do outro lado, onde tá o Vzinho, igual eu fiz aqui em cima do Vzinho, e eu vou emendar cá em cima do Vzinho também, ok? Então, vou emendar aqui para vocês verem. Ó, como eu tô aqui desse lado, eu vou emendar aqui mesmo, só pelo lado de cá, e quando eu fizer a volta de cá, eu emendo o lado de cá, entendeu? Vou emendar só em uma, em vez de eu emendar nas duas perninhas já, eu vou emendar só em uma, porque eu já vou seguir fazendo uma volta aqui nessa perninha. Então, aqui, ó, tá o V, vocês observem aí de vocês, aqui tá o V. Eu vou vir aqui, ó, em cima dessa perninha aqui, do ponto alto do V, e vou puxar uma laçada e fazer um ponto baixíssimo, ok? Observem que já, ó, ficou preso aqui esse lado, né? Se eu quiser, eu já começo a trabalhar aqui rodando, como eu acabei de falar. E se eu quiser deixar que ele já fique preso, fixo, é só eu, ó,
Vim aqui agora, tá vendo? Só caminhar aqui, ó, fazer duas correntinhas, bem simples. Aí eu insiro a agulha aqui nesse outro vizinho, ó, na outra perninha do V. E deixa eu virar um pouquinho aqui. Aí eu venho cá, ó. Procuro aqui a terceira correntinha. Onde é que está? Ela está aqui. Aí eu inseri a agulha nela, ó. Tá vendo? Aí aqui eu vou inserir, ó, a agulha nela. Vou puxar a laçada aqui também. E pra cá. E vou fazer um ponto baixíssimo, ó. Só isso. E já ficou a emenda, ó. Tanto aqui como cá. Ela não fica grossa nem alta. É só você, ó, puxar um pouquinho. Lembrando que aqui é o fundo do short, ó. Fica normal dos dois lados. E aqui agora a gente pode rodar e a perna já está, o fundo dos dois lados está apregadinhos. Não ficou de um só. Se você tiver dificuldade de fazer do jeito que eu mostrei, mas você sabe fazer do seu jeito, pode fazer do seu jeito, não tem problema. O que importa é que você faça esses cinco gominhos de um lado para o outro, fixando aqui. É isso que importa, ok? Então agora a gente vai dar uma volta aqui, fazendo pontos telas. Igual tá aqui, ó. Igual tá a última carreira. Aí aqui, desse daqui, eu já vou fazer um ponto tela aqui. Já venho pra esse, depois pra esse. E assim eu vou dar toda a volta. Simplesmente assim, ó. Começo aqui fazendo cinco correntinhas para iniciar a nossa carreira de tela, né? Como eu falei que a gente sempre inicia nesse formato. Aqui eu fiz uma, duas, três, quatro, cinco, ok? Daí a gente vem para cá, ó. A gente tá aqui, a gente vem para cá. Faço um ponto alto, duas correntinhas, venho para o próximo, ponto alto, duas correntinhas, opa, duas correntinhas, venho para o próximo, ponto alto, duas correntinhas. Está vendo que é a tela do mesmo jeito? E eu vou fazer assim, ó. Eu vou dar toda a volta aqui, ó. Que vocês já sabem que é ponto tela, vou voltar cá. Quando eu chegar aqui, eu vou vir mostrar a vocês para que vocês não tenham dificuldade aqui de fazer esse pedaço, que não tem segredo também não, mas eu vou mostrar, ok? Então vamos dar a voltinha aqui na nossa perna e vim. Se ficou dificuldade aqui com fundo, deixa aí nos comentários, ok? Vamos lá. Aqui agora eu dei toda a volta aqui onde eu comecei, ó. Eu fiz toda a volta aqui, o percurso em tela, como eu falei com vocês, e voltei aqui pra poder mostrar a vocês. Mas não tem segredo nenhum, não. Aí aqui, ó, tá vendo? Eu tô na parte ainda do short. Aqui é o vizinho onde a gente construiu essa pontezinha em cima. Daí eu vou fazer a mesma coisa, minhas duas correntinhas. Aí eu venho aqui, ó, na primeira ligação que a gente fez, né? Eu venho aqui e faço o meu ponto alto. Minhas duas correntinhas, daí eu já venho para o próximo aqui, ó. Não é nada de diferente e nem de dificuldade, não. É a mesma coisa da tela. Agora eu venho para aqui, ó, para o próximo. Esse short é super fácil, super gostoso de trabalhar. Esse short e essas peças que a gente vai desenvolver, todas elas com essa base, é super simples porque é só ponto tela, né? Então é muito simples de fazer, muito gostoso de trabalhar, cresce rápido. Aqui eu já tô terminando, ó, o canal, tá vendo como ficou? Aí aqui agora eu vou fazer minhas duas correntinhas. E aqui, ó, daqui desse eu já venho pra cá. E aqui na minha terceira correntinha, ó, que eu vou fixar, ó, um, dois, três. Terceira correntinha, eu fixo aqui com um ponto baixíssimo, ok? Ó, tá bem apertadinho, mas ele vai, aí ele saiu. Aí aqui, gente, eu dou só uma volta mesmo, tá vendo? Aqui fica só um mesmo. Quando eu der a volta do lado de cá, vai ficar mais um aqui. Porque agora eu vou fazer a carreirinha que é tipo como se fosse um babado, mas não é um babado porque ele não franze. É essa carreirinha aqui, super linda, ó. Super bonito esse design. Aí aqui você pode observar, ó, aqui é o fundo do short, ó. O fundo do short. Tem três carreirinhas de ponto tela, tá vendo? Ó, esse daqui é o meio que eu fiz agora mostrando vocês. E esse daqui é
uma carreirinha de uma perna e o de cá a carreirinha da outra perna. São três carreirinhas de tela no fundo somente. Como aqui, ó, a gente fez a primeira de base, a segunda carreirinha de ponto tela aqui é da perna de cá, e depois a gente vai fazer a terceira carreirinha de tela que é da perna de cá. Só isso. Aí aqui agora, como a gente já tá aqui nessa perna, a gente vai fazer logo toda essa estrutura aqui, ó, nela, pra quando a gente acabar essa perninha do short, a gente volta pra essa e vai fazer exatamente igual que a gente fez nessa. Certinho? Então, bora começar aqui agora essa parte ali, que é uma parte já com o design. Eu tô aqui nesse ponto, que é a correntinha, e já vou seguir nele mesmo. Eu vou fazer, ó, cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Aí, agora, eu não vou trabalhar com pontos altos, eu vou trabalhar assim. Eu saio desse ponto, então, eu não coloco nesse, eu vou colocar aqui no meio, um ponto baixo. Ó, só pra unir a minha corrente, tá vendo? Deixa eu tirar essa parte aqui para ficar melhor para vocês. Aí aqui agora eu vou fazer cinco correntinhas novamente. Uma, duas, três, quatro, cinco. Nesse daqui eu estava no meio, né? Então agora eu venho, ó, para esse. Vocês vão entender daqui a pouco, ó. Então eu vim para esse. Aí aqui agora cinco correntinhas de novo. Uma, duas, três, quatro, cinco. Eu estou nesse, eu venho, pulo essa casinha e coloco nessa. Faço um ponto baixo. Aí aqui agora cinco correntinhas. Estou aqui nessa casinha, venho para cá, eu pulo essa, mas coloco aqui em cima desse ponto alto. Agora eu vou explicar a vocês para vocês entenderem aí. É assim que a gente vai trabalhar essa carreira, ó. Eu tô em cima de um ponto alto, eu venho, ó, eu pulo a casinha e venho para a próxima. Aí eu saí daqui dessa, eu pulo essa e venho para o ponto alto. Aí daqui eu pulo essa e venho para o meio. Daqui eu pulo essa e venho. Ou seja, em uma carreira você vai pegar no ponto alto, o próximo você vai pegar no meio. Aí o próximo no ponto alto, o próximo no meio. O próximo no ponto alto e o da agora é no meio. E nunca é de junto da onde ele saiu. Você tem que dar um espaçamento, tá vendo? Pra ficar assim, ó. Aí aqui agora eu vou fazer cinco correntinhas. Estou em cima do ponto alto. Agora eu venho para o bloquinho do meio. Certinho, né? Vocês estão entendendo? Eu espero, viu? Claro que sim, né, gente? Mas se tiverem dúvida, pode perguntar, viu? Ó, uma, duas, três, quatro, cinco. Cinco correntinhas. Eu tô aqui no meio, então agora é em cima do ponto alto, né? Então é esse daqui. Uma, duas, três, quatro, cinco. Se eu estou em cima do ponto alto, agora eu vou pegar no meio. E assim eu vou seguir todo o percurso aqui da perna do meu short, ó. Aí eu vou fazer toda a volta até chegar aqui, pra gente iniciar a próxima carreira, ok? Vamos lá. Agora eu já dei toda a volta aqui fazendo as minhas alcinhas. Deixa eu colocar aqui pra cá. Aqui agora eu vou aqui, ó, terminar aqui. Só que em vez de eu fazer assim, ó, as cinco correntinhas e vir pra cá, porque senão depois eu tenho que caminhar até aqui fazendo pontos baixos. Então, aqui tá aí cinco correntinhas, eu vou desmanchar duas e ficar na terceira. Aí, eu fiquei aqui, ó, uma, duas, três. Três correntinhas, ok? Daí, eu venho aqui, ó, nesse canto aqui, onde a gente tá, que fez os primeiros pontos. Vou inserir minha agulha. Vou puxar a laçada para fazer um ponto alto aqui, para transformar essa alcinha aqui, ó, para poder ficar já saindo daqui do meio, tá vendo? Ó, só que ficou um pouquinho maior. Vou desmanchar aqui. Vou desmanchar as correntinhas, deixa eu fazer novamente, mais apertadinho. Uma, duas, três. E aí eu venho aqui, onde eu iniciei a carreira. Busco a minha laçada e puxo e faço aqui um ponto alto. Pronto. Aí a minha correntinha ficou terminando no meio, ó. Tá vendo? Porque aqui agora eu vou começar a trabalhar, né? Nas outras alcinhas. Então ficou assim. Agora eu vou trabalhar aqui dentro da alcinha fazendo assim, ó. Eu terminei aqui nessa,
Eu venho para essa dica agora e vou fazer aqui, ó. Um ponto alto, uma correntinha. Opa, uma correntinha. Segundo ponto alto, mais uma correntinha. Terceiro ponto alto, mais uma correntinha. Quarto ponto alto, mais uma correntinha. Quinto ponto alto, mais uma correntinha. Sexto ponto alto, mais uma correntinha. E sétimo ponto alto. Vamos fazer sete pontos altos dentro de uma alcinha, ok? Olha, gente, se vocês não quiserem fazer esse tipo de beral aqui que eu tô fazendo no short, vocês podem fazer do formato que vocês já trabalham, ok? Não precisa seguir o mesmo. Vocês podem fazer qualquer outro tipo aqui, que é essa parte aqui que eu tô fazendo é como se fosse um bico, né? Que a gente coloca em ponta de tecido de roupa. É como se fosse um bico de acabamento para dar um charme, um design à peça. Vocês podem fazer como eu estou fazendo ou podem fazer da forma que vocês já tem algum aí que vocês façam, ok? Não tem problema não. Então aqui eu fiz sete pontos altos e entre um ponto alto e outro sempre tem uma correntinha, exceto aqui no último, que eu faço o número 7, após ele não tem correntinha. Aí a gente vem aqui, ó, na próxima alça e faz um ponto baixo, ok? Só isso aqui. Aí agora a gente vai fazer aqui, ó, três correntinhas, uma, duas, três. E aí, a gente vem para a próxima alça e fixa aqui com um ponto baixo também. Pronto, aí ó, formamos aqui um bloco. Agora eu vou iniciar aqui exatamente o que eu fiz aqui, ó. Eu estou aqui no meio da alcinha anterior, eu venho para a próxima aqui e vou trabalhar sete pontos altos também, ó. Primeiro, uma correntinha. Segundo ponto alto, uma correntinha. Terceiro, uma correntinha. Quarto, uma correntinha. Quinto, uma correntinha. Sexto, uma correntinha. Sétimo, aí agora não tem correntinha no sétimo. Eu venho para a próxima alça, faço um ponto baixo, agora três correntinhas, venho para a próxima alça e faço um ponto baixo. Ó, já fiz dois, tá vendo? Agora eu vou começar tudo de novo aqui, ó. Um ponto alto, uma correntinha, e assim eu vou repetir o que eu fiz aqui nesses dois. Eu vou dar toda a volta aqui, ó, na perninha do meu short, até chegar aqui de volta, ok? Vou só dar um detalhe a vocês. Para fazer esse acabamento é múltiplo de três, vocês perceberam, né? Aqui, ó, uma, duas, três alças. Então, múltiplo de três alças. Vocês têm que, ó, contar após ter feito o beral para dar de três em três, ok? Terminando de três em três, terminando certinho, sem sobrar nenhuma alcinha, vai dar ok seu trabalho, viu? Então, aqui vamos seguir toda a volta aqui para poder terminar o nosso biquinho. Vamos lá. Aqui agora, como vocês podem ver, eu já dei toda a volta, ó, na nossa perninha do short e cheguei aqui no final, ó. Aqui, quando eu faço o lequinho, né? Na última alcinha eu pego com um ponto baixo e aqui é o local das três correntinhas, uma, duas, três, ok? Daí eu venho aqui, ó, nessa parte aqui e faço um ponto baixíssimo, ó, e uni, tá vendo? Daí eu vou caminhar aqui para vir para o meio aqui, ó, do primeiro, ok? Aí, aqui agora, ó, eu tô aqui no meio do primeiro. Esse daqui não é o primeiro, esse daqui é aquela alcinha que a gente fez com ponto alto, vocês lembram, né? Que a gente tava fechando a carreirinha das alças. Então, o primeiro ponto é esse aqui, ó. Eu coloquei no meio dele, aqui entre um e outro, eu fixei o nosso ponto. E agora eu vou trabalhar aqui cinco correntinhas, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, ok? Daí eu venho para o próximo aqui, o meio, ó. Vou fazer um ponto alto e duas correntinhas. Venho para o próximo meio, faço um ponto alto e duas correntinhas. Venho para o próximo, um ponto alto e duas correntinhas. Deixa eu folgar a linha aqui. Aqui novamente, venho para o próximo.
um ponto alto e duas correntinhas. No próximo também, aqui é o último, ó, porque no de cá a gente não coloca. Vocês não vão se atrapalhar não, porque eu vou dar essa dica aqui a vocês agora, ó. Aqui nessa carreira, a gente tem que ter, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis pontos altos. Se na de baixo é sete, e você sempre vai colocar entre um e outro, em cima vai dar seis, né? A lógica. Então, você já sabe que essa carreirinha aqui tem seis pontos altos. Entre cada ponto alto, tem duas correntinhas, ok? Então, quando eu cheguei aqui no último, eu não faço mais correntinhas. Eu venho aqui nesse espaço, ó, e vou fazer assim, ó, três pontos altos juntos, ó. Eu tiro a primeira laçada só e deixo. Aí, eu vou lá e faço novamente outro ponto alto, ó. Tiro só a primeira laçada deles e deixo. Novamente, eu vou lá, puxo a laçada e volto, tiro o primeiro e deixo. Aí, agora, tá todo mundo aqui, ó, os três pontos altos e ainda unindo o de cá. Agora, eu venho aqui, ó, e tiro todo mundo. Fica assim, um pontinho gordinho, tá vendo? Ponto cheio, né? Aí, agora, eu vou dar minha laçada e vou começar aqui de novo o que eu fiz aqui, ó. Dei minha laçada, venho aqui para o primeiro espaço, faço o meu ponto alto, duas correntinhas. Próximo espaço, um ponto alto, duas correntinhas. Próximo espaço, um ponto alto, duas correntinhas. Próximo espaço, um ponto alto, duas correntinhas. Novamente, vocês já decoraram, que eu sei. Próximo espaço e último, ó. Ponto alto. Lembrando que são seis, então vamos contar para ver. Aqui temos um, dois, três, quatro, cinco, seis. Então tá ok. Agora eu vou fazer aqui exatamente esse pontinho aqui, né? Que é o ponto cheinho. Eu venho aqui no meu espaço, faço um ponto alto, mas não removo todo. Faço o segundo, mas não removo todo. E faço o terceiro. Retiro dois e deixo. E agora eu vou remover todo mundo, ok? E agora eu venho para o próximo espaço começar tudo de novo. Um ponto alto, duas correntinhas. Próximo espaço, um ponto alto e duas correntinhas. Pronto, essa carreira vai ser assim, vocês já entenderam, né? Eu vou dar toda a volta aqui, ó, nos lequinhos que eu fiz, toda a volta aqui dessa perninha, até chegar aqui, pra gente unir essa segunda carreirinha e fazer a terceira e última. Aí a gente já acaba essa perninha pra vir para a outra, ok? Vamos lá. Então, pessoal, aqui agora eu já dei toda a volta, né? E cheguei aqui no final. Eu termino assim e venho aqui para esse aqui, ó. Eu posso pegar aqui mesmo, não preciso pegar nem correntinha, não. Pego aqui dentro mesmo e faço um ponto baixíssimo aqui, ó, para unir os dois, ok? Aí daqui agora eu vou subir três correntinhas e a gente vai iniciar a nossa terceira e última carreira daqui. Desse tipo de bico de crochê que a gente está fazendo. Então, essas três correntinhas vai funcionar como se fosse um ponto alto. Daí, agora eu vou vir aqui, eu vou repetir esses pontos aqui que a gente fez, ó, que é os três pontos juntos. Então, eu vou vir aqui, vou fazer um ponto alto, mas não vou tirar toda a laçada. Vou fazer o próximo, não vou tirar toda a laçada. Aqui, como a correntinha conta como um, formou três. Agora eu venho e tiro todos. Aí, eu faço um. Que é de ajuste do ponto, e agora três correntinhas. Venho para a próxima casinha, vou fazer um ponto alto, mas não tiro todo. Vou para o segundo, mas não tiro todo, só duas. Vou para o terceiro, tiro duas e deixo. Agora eu venho e removo todos e faço um ponto baixíssimo, ok? Agora eu faço três correntinhas. E vou repetir novamente aqui na próxima casinha. Ponto alto e não tiro todo. Novamente faço ponto alto e não tiro todo. Mais um. E ficou assim. Aí eu venho, retiro todos e faço um ponto baixíssimo. Três correntinhas e vou para o próximo.
três correntinhas e vou para o próximo. Um ponto alto, não retiro todo. Segundo ponto alto e o terceiro ponto alto. Agora eu retiro todos, mas não faço o ponto de fechamento nem as correntinhas. Eu só faço isso aqui, deixo, ó, e automaticamente eu venho para o lado de cá já fazer também do mesmo jeito. Deixo, volto, tiro dois e deixo. Tiro dois e deixo, e agora eu tiro todos e faço o ponto baixíssimo, porque aí eles ficam assim, ó, os dois ficam juntos, ok? Agora a gente vai repetir o que fez aqui, ó. A gente vai repetir aqui no de cá. Três correntinhas. Três correntinhas, vou para o próximo espaço. Tiro todos, ponto baixíssimo. Três correntinhas para o próximo. Tiro todo, faço ponto baixíssimo. Três correntinhas. Ainda tem uma casinha aqui, venho, é a última essa, então a gente não fecha todo o ponto, tá aqui assim, eu só tiro a laçada, no último eu só faço isso, e aí eu vou começar o próximo. Opa, tem um fio meu aqui, ó, gente. Ok? Agora eu tiro todos e faço um ponto baixíssimo. E olha como está lindo. Esse motivo é maravilhoso, gente. Aí a gente vai repetir agora aqui, ó, o que eu fiz aqui, demonstrando a vocês. Eu vou repetir em toda a volta do short até chegar aqui novamente. Ficou alguma dúvida, gente? Vocês estão conseguindo entender tudo direitinho? Deixem aí nos comentários se vocês estão gostando, ok? Vamos lá, dá toda a volta agora. Então, pessoal, aqui agora eu já estou com a perna do nosso short praticamente pronta. Olha como ficou, ó. Tá vendo? É super charmoso, né? Porém, se você tiver dificuldade e não quiser fazer assim, quiser fazer um outro tipo de bico, barrado, como seja que você chama aí na sua cidade, se você quiser fazer de outro modelo, você fica à vontade. Você pode fazer o modelo que você desejar, ok? Vai ficar tão bonitinho quanto esse, eu tenho certeza. Porque qualquer biquinho que você colocar aqui vai dar um charme ao shortinho, né? Então, aí aqui eu não fechei ainda não pra mostrar a vocês. Claro que eu não vou fechar sem mostrar, né? Então, aqui eu tô no último pontinho, mas é simples, é exatamente igual eu tava mostrando a vocês na carreira anterior. Eu vou virar aqui pra poder facilitar aqui a visão de vocês no fundo branco. Então, aqui eu tô assim como eu estava nos outros, onde eu mostrava a vocês. Vou aproximar um pouquinho. Daqui eu vou pegar essa laçada, ó, e vou puxar aqui, tá vendo? E aí, sempre quando é a laçada para fazer o outro lado, eu falei a vocês que a gente não faz o ponto baixo, a gente deixa assim, né? Só com a laçada que a gente puxou. Daí aqui é a união, ó, porque eu terminei, eu tô no último ponto. Daí eu venho aqui, ó, nessa parte aqui, ó, tá vendo? Onde tem a correntinha, ó, eu venho aqui, ó, tipo na última correntinha, e vou fazer um ponto baixíssimo aqui só pra unir, só isso, gente, ó. E aí eu finalizei a carreira. Daí eu faço uma laçada, fazendo uma correntinha, para poder eu conseguir cortar e o nosso trabalho aqui ficar arrematado, né? E não desmanchar. Ó, eu dou um espaçozinho, daí eu puxo a linha, puxo aqui para poder o nó ficar mais firme. E daí essa ponta aqui eu vou caminhar com ela aqui por dentro do crochê, como eu já mostrei a vocês. Vocês podem colocar uma agulhazinha de tapeceiro e ir passando ou ir puxando com a própria agulha do crochê aqui assim, ó, por dentro e tirando, né? Então, aqui depois eu vou esconder esse daqui. Eu vou mostrar pra vocês esse lado de cá agora, que é exatamente igual esse daqui que a gente fez. Deixa eu virar aqui agora para o lado de cá.
Olhem, observem como tal. De vocês também vai ficar assim, para vocês não pensar que tá errado. Ó, quando ficar assim, ó, não tá errado não, tá certinho, que é porque o fundo do short ele fica assim, ó. Esse gancho aqui é o gancho para não deixar o short ficar encolhido nem na parte da frente nem na parte de trás quando a gente vestir. Tem que ter esse gancho. Observe seus shorts. Todos têm esse gancho. Você pode observar muito bem nas calças jeans e short jeans, que isso aqui já fica bem visível, né? Então, aqui agora a gente vai começar o lado de cá. A gente vai vir para a lateral, né? A gente vai vir aqui para a lateral. Igualmente, a gente começou o outro. Então, em qualquer ponto da lateral. Ó, gente, é exatamente igual o outro, mas eu vou começar aqui para que vocês não tenham dificuldade, porque fez um lado e depois não consegui fazer o outro. Então, aqui, ó, eu tô fazendo a minha laçada da agulha, só isso. Daí, eu fiz a laçada aqui normal, vocês fazem aí a de vocês como vocês já trabalham. Daí, eu venho em qualquer ponto aqui e insiro a minha agulha, ó. Daí, eu venho aqui agora na laçada que eu fiz e vou puxar aqui, pronto. Aí, eu vou fazer um ponto baixíssimo, ó. Pronto, já fixei aqui. Essa pontinha aqui eu vou esconder depois, do mesmo jeito que eu escondo todas as outras. E aqui agora eu vou, ó, subir cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Daí, eu venho para o ponto seguinte e vou começar a trabalhar aqui os pontos telas, ok? Só isso, ó. Igualmente, a gente já trabalhou todo o short, não foi? Então, aqui, ó, vou vir aqui e dar toda a volta até chegar aqui. Quando chegar aqui, eu vou mostrar a vocês para que vocês não tenham dificuldade, certo? Então, vamos lá, dando continuidade. Então, pessoal, aqui eu já vim todo o percurso. Eu comecei aqui, vim aqui e agora eu cheguei aqui, ó, que é na parte, né, aqui, ó, do canal que eu falo a vocês, né? Que fica no meio do short, dividindo as pernas. Então, quando eu chego aqui nessa parte, quando vocês chegarem aí na de vocês, a gente vai fazer, ó, assim. Tá aqui, né? Eu tava aqui nesse ponto e agora eu cheguei aqui, onde eu já vou começar a fazer aqui a parte do canal. Então, aqui agora eu faço minhas duas correntinhas e eu vou fazer aqui, os pontos altos. Sempre em cima de pontos altos, igual você trabalhou aqui. Só que você vai observar a carreira que tá do lado de cá. Porque essa carreirinha do meio é a carreira que a gente construiu, não foi? Com cinco gominhos. Então, e a carreira do lado de cá, a gente vai, aonde tiver o ponto alto do lado de cá, a gente tem que colocar do lado de cá. Que é para a perninha do short ficar exatamente igual. Então, aqui vocês podem observar, ó, eu tô aqui. Deixa eu aproximar um pouco mais. Eu tô aqui, ó, nessa casinha. Aí eu observo, deixa eu botar minha mão aqui, deixa eu tirar essa parte aqui que eu acho que tá atrapalhando vocês. Aqui, ó, eu tô aqui nessa casinha. Eu observo que tem um ponto alto aqui, ó, né? Então, do lado de cá também tem que ter um ponto alto. Se do lado de cá tem, aqui também tem que ter, pra ficar igual. Então, eu vou vir aqui e vou puxar minha laçada e fazer meu ponto alto. Pra poder ficar a mesma proporção de um lado e do outro, ok? Daí, eu faço duas correntinhas e venho para o próximo, ó. Aqui tem, então, aqui, ó, é sempre a mesma coisa, porque todos vai ser em cima, vocês têm que lembrar disso. Sempre em cima do ponto alto tem que ter um ponto alto, porque é ponto tela, né, que a gente tá fazendo. Então, e é um ponto tela que eu trabalho ponto alto sobre ponto alto. Então, aqui agora duas correntes, venho para o próximo. Novamente, duas correntes, venho para o próximo ponto alto. Essa parte aqui, gente, ó, é um pouquinho mais trabalhosa, porque é aquela parte que a gente faz os cinco gominhos de tela, né, para criar o canal. Então, do lado onde a gente trabalha somente correntinhas, é o lado que fica mais assim, um pouquinho dificultoso. Então, isso vai acontecer no seu, não tá nada errado, não, tá tudo certo. Viu? Pode continuar. É assim mesmo. Aí, aqui agora eu fiz duas correntes, eu venho para o próximo. Novamente, duas correntes. E aqui agora, ó, eu cheguei na finalização daqui desse lado para seguir o lado de cá. Então, aqui, observe que aqui tem, ó, aqui tem um aqui, né? Então, aqui também tem que ter. Então, eu vou colocar o daqui. E eu finalizei aqui essa parte do gancho. Ó, ficou uma perninha solta, ó. Tá vendo? Porque eu tô trabalhando com três fios, né?
Então, eu volto, desmancho essa laçadinha e pego aqui as três perninhas. Aí, agora eu fiz certinho. Aí, duas correntinhas e agora aqui eu já cheguei, ó, na parte da perninha do short. Eu saí do canal, tá vendo? Que era esse canal aqui, já ficou certo, ó, que são três carreirinhas de tela. Já está ok. Aí, aqui agora, deixa eu fazer esse ponto aqui para mostrar a vocês onde eu estou. Porque aqui agora vocês já sabem exatamente como concluir a perninha do short de vocês, né? Ou quem for querer aí mais para frente, em vez do short, transformar em calça, né? Vocês já sabem que é desse mesmo jeito aqui. Aí aqui agora eu tô aqui já, ó. Tá vendo? Eu vou vir aqui esse percurso, ó, e vou chegar aqui onde eu comecei e vou fazer a minha união. E após a união, como vocês já trabalharam o lado de cá, sabe que essa carreirinha é só uma e a gente começa a fazer esse bico, o qual eu já ensinei a vocês e vocês vão repetir do lado de cá. A mesma coisinha que eu fiz aqui, agora é do lado de cá. Certinho? Então vamos lá, mão na massa e vamos finalizar o nosso shortinho, né? Super fofo e delicado.